no cinema e assistir. Vamos para terminar, Mandela. Meu querido Mandela, está sendo lançado aqui no Brasil o livro chamado Conversas que Tive Comigo. Esse livro não é uma biografia, esse livro é uma coletânea de relatos íntimos dele. Cartinhas, coisinhas escritas, memórias, sofrimentos. É o Mandela escrito por ele e um homem, como nós todos, Leilani. Ele mostra as aflições, a solidão, o medo da vida, os embates. Quer dizer, eu acho que eu fiquei lendo essa noite o livro e é um livro que você pode abrir pura e simplesmente em qualquer página. Em qualquer página e ler um pouco. E você tem um carinho dele, sabe? Eu selecionei algumas coisas que eu acho muito bonita, que ele diz, ele tem um senso de humor também muito bom. Ele diz assim, a princípio pode ser difícil identificar os aspectos negativos em sua vida, mas na décima tentativa você pode trazer para você valiosas recompensas. Não se esqueça de que os santos são pecadores que continuam sempre tentando. Aí nós vemos então a cela, ele ficou 27 anos preso, né? Vamos lembrar isso. E aí nessa cela é que ele fez justamente grande parte lá, né, dos escritos. Eu estive lá justamente esse ano para a gente fazer uma série sobre a África do Sul, apresentar o país aos nossos assinantes. Aí está ele no Dia da Libertação. Você imagina que loucura é isso, né? A emoção, olha, o estádio sendo preparado, todo mundo, e o discurso lá do Mandela. Lá ele é chamado, Leilani, de Madiba. Sabe que é tão bonito isso? Madiba é no Xhosa, na língua deles, um apelidinho, um queridinho, uma coisa afetuosa. Sabe, Madiba? Ele fala coisas tão bonitas como no livro, assim, como adquirir conhecimentos, fazendo perguntas para satisfazer a minha curiosidade. Somente políticos de gabinete são imunes ao erro. Homens bem-sucedidos têm um pendor para alguma forma de vaidade. Quer dizer, ele é a própria, parecia engraçado, né? Quer dizer, a sensação que a gente tem é que ele é o próprio, ele sabia que ele ia fazer uma grande história e guardou tudo. Ele é a arqueologia dele mesmo. E agora a gente pode ter acesso a isso. No livro, então, voltando. Então vamos repetir o nome do livro. Conversas que Tive Comigo. Ele já foi lançado em 20 idiomas e chega hoje às livrarias do Brasil. É uma delícia. É bom para ter na cabeceira e de vez em quando abrir e dar uma olhadinha, né? É um sujeito que te dá força na vida. Você fala, vou lutar pelas coisas que eu acredito. Tá certo. Vem um feriado aí, vamos aproveitar para ler um pouco, né, Cristina? Tá ótimo, então. Cristina, muito obrigada pelas dicas, pelas informações, pelas sugestões aqui na edição das 6. Ok, boa noite. Um ótimo fim de semana e um 15 de novembro lindo, né, para todos nós. Muito obrigada. E para você, sobretudo.